Salve galera, beleza? Alex Dex na área. Como vocês estão, meus amigos? Vou falar pra vocês. Vou dar 10 segundos para vocês adivinhar o que o Alex Dex está indo fazer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Salve galera, tamo aqui com muita alegria, com muita felicidade. Deixa aí, vamos ver se vocês adivinharam o que o Alex Dex está indo. Ai. Então galera, com muita alegria aqui, 2019, bom dia, boa tarde, boa noite, salve. Vocês não adivinharam o que o Alex vai fazer agora? Hoje é uma segunda-feira. Mano, eu estou indo pagar a minha moto. Estou indo pagar a RF900. Ai, Alex, você já quitou sua moto, mano. Galera, infelizmente, não quitei ainda, galera, não quitei, mas eu estou indo pagar mais uma das prestações. Está faltando mais ou menos 4 para eu quitar essa moto, mano. E uma coisa, eu vou estar falando aqui nesse vídeo. Ai, Alex, como você comprou suas motos? Como você comprou, mano? Deixa eu falar. Vou explicar de uma forma bem simples. Simplista. Eu comprei todas as minhas motos com dinheiro de trabalho. Suor, mas muito suor. Tá ligado? Nossa, mano, você acha que é fácil, velho? Você acha que é fácil? Trabalho aí, mano. Aquele sol, mano. 30 e tantos graus. Você entrar na laje de uma casa, acha que é fácil, velho? Entrar na laje, da casa, trabalhando de cedo até de noite, muitas vezes passando do horário, muitas vezes. Eu sei que o vídeo tá escuro, certo? Tá chegando a noitinha aqui. Ai, Alex, mas como você paga suas motos? Mano, eu não sei se é sorte, azar. Eu acredito que seja sorte. Nem sorte, mano, às vezes competência, cara. De todas as motos que eu tive, primeira moto, Suzuki S 125 cilindradas. Segunda moto, Twister 250 cilindradas, ano 2008. É o ano da moto, viu? Não é o ano que eu comprei a moto, não, viu? Ah, tá bom? Terceira moto, Ninja 250 cilindradas. Cara, fiquei com a Ninja 3 anos, cara. 3 anos de alegria, moto boa demais. Recomendo muito, velho. Ou, se você encontrar uma Ninja, velho, se encontrar uma Ninja 250 cilindrada bem cuidada, vai fundo, mano. Só não vai pagar besteira também, né? Mas é lógico que uma moto bem cuidada é mais caro do que uma moto toda zoada, mano. E a quarta moto, troquei a Ninja depois de 3 anos com a Ninja. Peguei a RF900 Suzuki. 135 cavalos de potência, irmão. 135 cavalos. 10
ponto, acho que é ponto 2 ou ponto 5, 10 ponto alguma coisa, quilos de torque. O bagulho anda, anda, bebe bem, mas anda. Você não compra uma moto grande pensando em economia, correto? Creio que vocês já tenham aprendido isso no canal do Alex Dex, tá bom? E qual vai ser a minha próxima moto? Uma Kawasaki ZX-10 Hall 2011, 30 mil reais, ai ai ai, não tenho condições ainda, ainda, eu nunca falo que é impossível, mano, porque você que trabalha, que você sonha, às vezes você, nossa mano, eu já tive trabalho que eu ia chorando pra casa, chorando, não tô falando no negócio no figurativo não, chorando de verdade por alguma coisa que aconteceu e eu fiquei chateado, às vezes o erro era meu, talvez, ou talvez não, às vezes eu ia chateado. Quantas vezes eu já fui chorando pra minha casa, mano, não foi duas nem três, viu, deixa eu te falar, não foram poucas vezes, chorando de verdade, escorrendo lágrima. Mas eu não podia desfazer daquele trabalho, porque eu precisava, tá ligado? Tá ligado? Então, em uma hora você conquista, mano. Seja honesto. Seja honesto, mano. Não custa nada. Seja educado, seja engraçado. Conversa com as pessoas. Tá ok? Conversa. Sorri, mano. Oh, o que acontece, mano? Ó, o cara cortou de qualquer jeito, hein? Tomei pau numa bis. Ai, ai, ai. Não vou nem acelerar porque minha moto, eu acho que ela não anda igual uma Honda Bis, mano. Honda Bis é bruta, mano. Dá pau até em CBR 1000, mano. Ai. Então, mano, seja honesto. Não custa nada. E você não tem que se achar. Porque você foi honesto, você vai se achar? Não, mano, não passou de obrigação. É obrigação você ser honesto. Eu brinco com meus amigos. Quem me conhece pessoalmente, as pessoas brincam comigo, conversam. As pessoas zoam eu. As pessoas me zoam, eu zoo elas de volta, mano. Mas sem perder o respeito. E aí vai, velho. Então, tá ok. Já entenderam essa parte, né? Tamo aí de RF900, ano 2019, começando. Feliz demais, graças a Deus, hoje eu trabalhei muito, velho. Oh, tô cansado, cansado. Cheguei em casa, tomei um banho, mano. Tirei aquela calça, botina, tirei o uniforme, mano. Eu falei, nossa, que delícia, velho. Agora eu vou dar um rolê na minha RF900. Porra! Se você me dissesse isso há 10, 12 anos atrás, Alex, você vai ter uma 900, mano. Eu ia falar, mano, você tá viajando, mano. Para com isso, velho. Ô, tá me iludindo aí, irmão. Mas a gente tá na luta. Outra coisa, desculpa pelo vídeo escuro, certo? Tá escuro, mano. Já anoiteceu, saí do trabalho, cheguei em casa, tomei um banho. Falei, agora eu vou fazer um videozinho pra galera. Hey, Dex! Salve! Gabriel! Mr. Gabriel! Gabriel! Amigaço, mano! Tamo junto! Eu vou encerrar esse vídeo aqui, eu tô indo ali, eu vou pagar a moto. Mais uma das prestações que eu pago com alegria, sem chorar, sem chorar. Então, se não é inscrito no canal do Alex Dex, se inscreva, deixa like, comenta aí, mano, comenta aí, velho, fica à vontade, cara, vamos trocar uma ideia. Parece que as pessoas têm vergonha assim de conversar, velho. Para, ô. Não fica com vergonha não. Tamo junto, galera, muito obrigado. Opa, pela sua audiência, sua paciência e o tempo que eu te tomei.
mas eu tô falando algumas coisas da minha vida. Não vai dar pra ver a RF? Essa câmera devia ser melhor pra filmar de noite, né? Mas tudo bem. Grande abraço, fui!